E dessa vez eu resolvi começar a fuga de um jeito diferente. Eu fiquei um pouquinho parado para dar tempo da galera chegar perto e já saí aqui para esquerda, ó. Passei por dentro dessa ponte. Tenho vontade de passar a pé por cima dela no meio da fuga. Ia ser muito engraçado, mas ia ser bem fácil de ser preso também. E beleza, aqui já de frente com uma galera, mas como tá sem colisão ainda não tem por que ter medo. Dá para deixar eles chegarem perto. E agora tá com colisão. Agora é sangue no zóio. Fazer a galera rodar e bater em tudo. Olha lá, ó. Hey, beleza. Agora estamos perto de uma rampa muito da hora aqui. Olha lá, um pulo com sangue no zóio, bem louco. Bem doido, que já é pra botar tudo a perder. Aí o maluco conseguiu me acertar aqui, ó. Mas não conseguiu me parar. Vamos lá, ó. Passei aqui no cantinho entre o poste e a cerquinha, os caras ficaram, ó. Beleza, agora que já dei uma sacaneada legal aí, uma zoada no começo, tô com o carro tudo quebrado. E os policiais estão meio longe. Vamos sair de boa aqui, ó, sem derrapar muito, fazendo curvas tranquilamente. E agora vai ser um show de enganadinhas, né? Um show de olé nessa galera. O problema é que eu não tô vendo ninguém no radar, né? Ah, isso é muito ruim. Ia ser mais legal se pudesse ver os caras. Daí ia dar pra fazer uma zoeira legal. É isso aí. Eles devem estar lá tudo enroscado um no outro. Temos aí oito policiais atrás de mim. Devem estar ajudando a empurrar o carro do outro para pegar no tranco. Porque eu não vejo ninguém. E eu nem tô correndo muito. Eu tô andando de boa aqui, ó. Fazendo várias curvas. Andando tranquilamente pelas. Olha lá, passando com tudo, derrapando o carro, entrando no drift. Isso aí. Vamos tranquilamente aqui na direção do aeroporto. Para dar aquela enganadinha. Ó, o cara engoliu um poste ali. E deu uma rodadinha. Querem evento? Um dia acho que eu vou entrar num evento desse pra ver qual que é. Vamos aí, fazer a curvinha pra direita. Acho que eu deixei os caras chegar muito perto. Aí quando eu fiz a curva, o maluquinho sacou que eu tava vindo pra cá. Olha lá. Team Deathmatch valendo 1 kk para os vencedores. 1 kk. Uma risadinha curta, né? 1 kk, não é nem 1 kkk. Beleza, deu uma volta ali, ó. O cara quase cai na água tentando vir atrás de mim. E só veio ele, né? Agora eu tô maluco aqui na frente. Passou em duas rodas. Opa, não queria dar de frente com aquele dali. E eu acho que eu consegui enganar ele. Isso, agora vamos virar aqui no gramadinho dos tocos. Opa, quase que eu bato no pilar. E aí, ó, os tocos do gramadinho. E os malucos vem capotando atrás de mim. Parece uma avalanche de carro da polícia. Eu aqui tranquilamente, bem de boa com o carro. Não estou nem usando muito nitro. Vamos virar aqui. Opa, ó, o cara passou quase reto ali. O razerboladão.org. E ele bateu num poste também. Os caras estão imã de poste hoje. Estão querendo colar o para-choque no poste. Arrancando tudo. É isso aí. Vamos virar aqui para a esquerda. Aqui para a esquerda é do lado da água. Correr do lado da água é bom. É bom pra caramba. É isso aí. Vamos deixando o cara chegar perto. O viso com dois Zs. Tipo 2 Z de pizza, né? Então acho que o nome dele é Vitor. Isso aí, vamos enganar aqui, vamos virar e vamos frear aqui. Eita, o maluco passou com tudo. E me deu uma rodadinha aqui. Me deu uma atrapalhada no caminho que eu queria ir. Mas tá tudo tranquilo. Por enquanto. Opa! Olha aí, o cara querendo me acertar. Vamos aqui pela terra então. Vamos ver quem que é quem aqui agora. E agora, será que a fumaça que eles estão vendo é a fumaça da terra ou a fumaça do meu motor? Vamos aí.
Vamos mandar ver nessa fuga. Olha lá, fechadinha. E ele deu uma batidinha. Isso aí, vamos virar aqui, ó. O cara quase vai reto. Ele jogou por dentro, eu fechei mais a curva e acertei ele ali, ó. Rodou. É, não queria voltar lá para Los Santos. Eu virei aqui, ó. Bem de boa, por dentro da terrinha aqui, ó. Do lado do rio. E o carinha vindo atrás de mim. Aqui é um lugarzinho bem complicado de andar, né? Fácil de capotar. Vou virar aqui, ó. Passar por dentro da água. Isso aí. E eu venho o Vito. Vito, o nome de pizza. Isso aí, vamos passando pelo caminho, que tem uma missão aqui, né? Isso aí, vamos saindo pra rua aqui agora. Eu tô ligado que tem um pulo que dá pra pular por cima do rio aqui, mas eu não lembro onde que é. Ah, ali atrás, ó. Eu já vi a rampa. Tem que lembrar como é que chega ali pra poder fazer esse pulo na fuga aqui e mostrar pra vocês. Fazer uma fuga com esse pulo. É, então beleza. Agora temos 35 segundos. 30, né? 30 segundos de fuga. E o cara ali pedindo pra usar o Nitro, o NegoBR.old. Mas eu vou usar o Nitro então, já que ele pediu. Vamos dar ali o Nitro aqui, ó. Faz o cara bater. E agora vira aqui na rampinha, ó. Iba! Tamo lá na autoestrada. O maluco ali, eu acho que deu crash, o SC do Rodo. Explodiu um carro ali e o Juan Marques pulou. É, beleza, tá todo mundo aqui então. Ali, ó, o Vitzo e eu escapei. Hoje não vai ter os melhores momentos. Que pena. Tomei sem vídeo. Então é isso aí. Tchau pra vocês, obrigado.